muito grande, né? E eu fiquei, confesso que eu fiquei um pouco ansioso com, né? Com, com esse, com esse desfecho, com estar aqui com vocês hoje, porque é, esse texto é um texto é, é muito denso, né? É, é banal, é absolutamente lugar comum falar isso dos textos anos mas é, é, né? O Edwidge é um texto de reconstrução da metapsicologia, né? de inauguração de uma nova tópica e que eh, traz milhares de questões. Né? O Freud tenta, eh, nesse texto, revisitar tudo o que ele tinha feito antes né? e recolocar novas questões, novas discussões o que, que torna o texto muito difícil de comentar. Né? Eu... E eu, eu fiquei muito na dúvida do que, que eu faria. Né? Eu, eu escrevi até um texto, que eu vou, eu, vou, eu vou ver o que eu vou fazer, se eu vou ler um pouco algumas partes do que eu escrevi, vou comentar também. É, eu vou até colocar um cronômetro aqui, porque eu, eu tendo, a me, eu tendo a me estender um pouquinho. Mas eu optei é, por não ler nada além do texto para falar aqui, sabe? Eu optei por fazer isso, eu optei por. É, tem milhões de comentadores, milhões de pessoas que. super interessantes, que têm aspectos fundamentais para discutir a, a, desse texto. Né? A Thaís já citou várias possibilidades né? de recepção do texto, tanto no Brasil quanto fora do Brasil, né? autores pós-prodianos, mas eu, eu, eu tive que me disciplinar muito para ficar lendo várias vezes o texto, tentar pensar questões que são questões que apareceram para mim. Né, como questões é, é, num nível crescente de complexidade. Né? E é eu, eu, isso que eu vou tentar fazer. Eu vou Eventualmente, eu vou comentar né, é, a comparação desses conceitos aqui explicitados com alguns outros autores, mas eu vou tentar ficar muito dentro, dentro da lente freudiana. Né? É, como o Benilton falou, eu vou tentar trazer algumas questões clínicas também da contemporaneidade para comparar o né, modelo, né, não sei se modelo, mas a descrição, o panorama, que o Freud dá em WebWeed, o Eu e o Isso, como prefiro, é, é, em relação à clínica atual. Mas quando eu vou, eu vou, tem, tem muitas questões traz. Eu vou ser muito. Eu vou tentar focalizar em quatro questões. Né? Eu trouxe aqui quatro pontos que eu queria discutir com vocês, né? eu espero ter a possibilidade de de fato. É, é, assim, circunscrever bem, né? ou, ou, ou tentar, pelo menos, mostrar para vocês o que, que eu quero dizer com a escolha desses temas. O primeiro tema. Né? É, é qual é a concepção de aparelho psíquico que é explicitada nesse texto, e em comparação, né, qual é a inteligibilidade desse modelo de aparelho psíquico que Freud explicita para a gente compreender as novas modalidades de sofrimento? Esse é o primeiro ponto que eu queria trazer, né. O segundo ponto é comparar, é, é discutir o, o que que o ego e o traz, né. É, em que, que ele, ele né, contribui para a teoria do narcisismo, né? que é um ponto né, que é, engraçado. É, o narcisismo é um, texto, é um tema que eu costumo ler sobre ele muitas vezes, e eu de fato nunca tinha prestado atenção em alguma coisa que eu vou tentar trazer aqui, que aparece no Ego e de fato nunca tinha prestado atenção. Eu espero que não tenha sido só preguiça ou desatenção né, da minha parte, mas alguma coisa saltou nos meus olhos fazendo essa leitura atual que eu não tinha percebido antes, né? Em terceiro lugar, não tem como comentar esse texto sem discutir um pouco, né? Qual é a concepção que a gente tem de supereu? Qual é a importância de super do supereu? Do, né? Da, da, da explicitação e da invenção de um novo, né? De uma especialidade, de uma nova Concepção sobre o eu que inclui o supereu, e é, para discutir o que, que é o que são as novas formas de dor moral. Né? Eu vou comparar um pouco essa concepção que o Freud tem de superior com, né, com o que, que a gente chama de dor moral. Né? E, por fim, é, eu quero discutir. É, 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 essa parte que eu, na tradução da, da Companhia das Letras, né? esse subtítulo que, é, que, é, que eu, eu acho que flui melhor, né? não sei se é melhor a melhor tradução, é, mas flui melhor para mim, né? é, é, o, é, é, é chamado as dependências, do, as múltiplas dependências do eu. Então, eu queria discutir essa ideia de dependência do eu em relação ao conceito de desamparo. Eu quero problematizar né, esse conceito de desamparo, tal como, como Freud trabalha aqui no texto, sempre tentando tentando trazer isso para o momento que a gente vive na clínica, na cultura e no mundo atual. Né? Então, é, eu vou começar pelo primeiro ponto, que é né, discutir um pouco qual é a concepção de aparelho psíquico que está aqui explicitada no texto. Né? E, e, e eu tô, cheguei até a comentar com o Benildo quando a gente conversou. Que o Freud começa de uma maneira muito curiosa o texto, é, através de uma discussão sobre a consciência, a importância da consciência, é, e tentando é, hipostasear um pouco a importância da consciência. Mas isso é um tema que Freud já tinha falado, né, esse texto de 23, desde o final do século XIX, Freud já vinha falando, né? Da, da, né, de que é, nossa vida consciente é alguma coisa que tem menos extensão e relevância para as nossas ações e para as nossas afetações do que a gente imaginava. Né? Então, por que, que o Freud, de uma certa maneira, dá tanto peso? Ele é tão hesitante no início do texto, né, a ponto de, de, de pensar, né, de, ter que, de ter que refazer esse caminho. Que ele já tinha feito tanto antes e que pode pode produzir a impressão de que ele vai chegar a um lugar já conhecido. Né? De fato, ele não chega a um lugar conhecido, né? porque, de fato, ele faz isso, né? isso vai ficando claro ao longo do texto, para tentar inaugurar ou apresentar a hipótese de que o eu, ele, em sua maior parte. Ele é inconsciente, né? Então ele vai, né? É, é, ou seja, a, a, a distinção tópica fundamental da primeira tópica, né? Entre, entre o inconsciente e a consciência, né? E o pré-consciente, enfim, ele está tentando desfazer ou desconstruir nesse ponto, né? Mas não é só isso que ele fala, né? porque, ele, além disso, ele vai falar uma outra coisa que também é, é fundamental na primeira tópica, junto em, né, em diminuir a importância da consciência e dizer que o eu, que, né, que a gente confundia muitas vezes, né, né, a ideia de eu ela é muito... Mesmo em introdução ao narcisismo, em vários momentos da primeira tópica, né, a ideia de eu é muito... Ela, ela, ela é muito... Ela é pouco... É, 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 é muito ligado ao senso comum, ela é pouco conceitual né, na obra freudiana. Mesmo a gente pegando aí né, o começo de uma nova modificação, né, uma transformação da introdução ao narcisismo, mas o Freud vai dizer também que nem todo, né, o, né, nem todo o id é constituído de recalcado. Né? Então, essa oposição entre consciência, pré-consciente... né? E o recalcado, que é o inconsciente, essa oposição se desfaz, ela perde toda a importância né? nessa nova metapsicologia, nessa nova tópica que o Freud está inaugurando. E o que, que vem, então, no lugar. Você tem aí uma, uma tópica, que é uma tópica, se a gente pegar a interpretação dos sonhos, o esquema do pente, é uma tópica com características muito espacializadas, né? muitos descont... né, com instâncias muito descontínuas. O que, que vai, né, qual é o aparelho psíquico que o Freud vai tentar descortinar a partir do eu, né? É um aparelho psíquico em que qualquer diferenciação se dá apenas na superfície, né? Então, ele inclusive tem aquele esquema, né, é aquele desenho que ele faz do aparelho psíquico em que né? É, numa extremidade tal tá o eu, na outra extremidade tal tá o isso, né? ele vai colocando consciência, percepção, num, né? numa extremidade também próxima do eu. Né? É, mas é, ele vai o tempo todo dizer que né? é só, na, é só na, na extremidade, especialmente na superfície, é que a gente vai ter uma diferenciação clara em relação às instâncias psíquicas. Na maior parte do aparelho psíquico existe transicionalidade, sombreamento, indeterminação. A gente nunca sabe aonde termina o eu, onde começa o isso, né? Essas instâncias que eram espacialmente descontínuos se tornam contínuos, né? A continuidade será uma marca desse aparelho psíquico. Um aparelho psíquico né, totalmente embrenhado, né, totalmente amalgamado, né, é, em que há grande comunicação entre os seus constituintes o tempo todo, grande transformação, grande indeterminação e grande, possi po grande possibilidade do, da potencialidade. Né, o que faz, né, mesmo no momento de grande mudança na clínica. Né, a gente sabe que na virada dos anos 20, né, na virada dos anos 20, é, há uma grande mudança no paradigma clínico, o afastamento cada vez maior da neurose clássica como paradigma de tratamento, mesmo assim né, se possa ter algum tipo de, de aposta no tratamento psicanalítico, porque, porque o aparelho psíquico é um aparelho que tem esse nível de indeterminação, de transicionalidade, de sombreamento na possibilidade de se tornar cada vez mais uma outra coisa, de fluir, né? de fazer parte de um fluxo. Né? Então, eu acho que esse ponto é um ponto importante, né? quer dizer, o eu, evidentemente, aí, ele é, ele é uma instância na maior parte inconsciente. Freud não explica como isso se dá na medida em que a percepção e a consciência são muito importantes junto com a motilidade, né? Para o funcionamento do eu, mas ele, o Freud chama o eu de uma certa espécie de monarca constitucional, né? ou seja, alguém que é né, uma figura que está o tempo todo dialogando, se comunicando, é a instância que se comunica, né? que representa exatamente a possibilidade de permeabilidade desse aparelho, né? de, de comunicação, de permeabilidade, de, de transformação do aparelho, de uma certa maneira. Ou seja. É, é, apesar do Freud é, é, sempre nesse texto, pessoalmente isso vai mudando nos textos finais, nos postos de psicanálise e outro, né, análise terminada, interminável, isso vai mudando um pouquinho, mas o Freud está sempre falando do, do desamparo do eu desse eu que é, é muito mais agido do que a, a gente, etc, etc, mas ele não é bem assim, né? O eu ele, ele tem né? ele está o tempo todo ali tentando influenciar através dessa possibilidade de permeabilidade ao aparelho psíquico. Né? Vejam bem, eu acho que que eu estou falando tudo isso porque a psicopatologia contemporânea ela é uma psicopatologia que coloca em xeque, coloca em questão esse... Essa concepção de aparelho psíquico colocada aqui nesse texto. Né? Esse aparelho psíquico que tem esse nível de permeabilidade, esse nível de, de fluxo, de indeterminação ou de possibilidade de tornar-se, né? é, de relação com o mundo externo, etc. Então, por exemplo, eu vou dar um exemplo para vocês né? dessa, dessa indeterminação. Eu estou vendo que eu estou ultrapassando um pouco, eu não lendo o texto, estou ultrapassando um pouquinho mais. Né? Eu espero chegar no final. Qualquer coisa eu começo a ler e, e, e chego rápido. Né? Então, a gente sabe que o Freud vai dizer que, que esse eu ele é uma famosa frase, sempre dita, todo mundo que retoma esse texto, que ele é a projeção de uma superfície, superfície corporal, sobretudo né? a, a consciência, né? a, a ideia de... Ele diz assim, é como se nos fosse demonstrado dessa maneira o que já afirmamos sobre o, o eu consciente, que ele é sobretudo um eu do corpo. Né? esse eu do corpo, de uma certa maneira, eu estou trazendo isso. Porque esse eu do corpo, esse eu corporal, essa projeção de superfície, descrita aqui pelo Freud e falada, mencionada também pela Thaís na apresentação dela, é, é alguma coisa que mesmo quando esse esse corpo apresenta expressa experiências mais insólitas, familiares a não ser em casos graves de psicose, outras patologias mais graves, né, que não era a clínica propriamente dita do Freud, né, esse corpo é um corpo que, né, é, com quem se tem algum tipo de intimidade, né, esse corpo é um corpo com quem se tem uma certa intimidade, uma sensação de interioridade a ideia de, interior, de interioridade desse corpo, né, é alguma coisa que permanece, né? É interioridade no sentido de familiaridade, mesmo que seja infamiliar, né? É esse, essa estranheza, né? É uma estranheza familiar, como Freud diz no texto do estranho, né? Então, é, é e esse esse modelo de, de experiência corporal, ela está colocado em xeque na pintura contemporânea. Alguma coisa acontece. Né? por exemplo, vou dar um exemplo aqui para vocês né? de uma pesquisa que eu e Tereza coordenamos há muitos anos atrás tem essa, esse problema da gente tá, né? ter idade o tempo vai passando para a gente também com pacientes com lúpus eritematoso sistêmico, em que esses pacientes por exemplo a, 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 o que elas diziam no corpo, por exemplo era é, é, o corpo era um lugar de estranheza de falta de intimidade um invólucro vazio de atributos, de estar sempre prestes a se desintegrar, de faltar palavras para descrever as sensações e sentimentos ligados ao corpo, é, necessitar de palavras dos profissionais de saúde para classificar né, quais são as partes do corpo, é, é, precisar do exame físico, né, é, aqui, as pessoas estavam sempre sendo submetidas, e de exames complementares. É, para poder é, é, produzir um certo trilhamento sensorial que lhes faltava em relação ao próprio corpo. Então, é, a psicopatologia contemporânea é uma psicopatologia, Eu estou dando esse exemplo em relação à questão do corpo. O, corpo, é, é, o sintoma do, relacionado com o corpo é um, é um sintoma central. Né? A sintomatologia ligada à, à corporalidade é, é, um, é, um, é um tipo de sintomatologia central na psicopatologia contemporânea. Né? qualquer psicanalista que está lidar hoje em dia com um novos paciente vai, vai, vai experimentar algum tipo. ou então por exemplo a pesquisa que a gente está fazendo agora de pacientes com compulsão em que o corpo a extenuação do corpo no ritual compulsivo é um produz uma experiência de corpo uma experiência de corpo que não existia é uma prótese de corpo que se produz a partir de um ritual compulsivo né então é, é, esse, esse eu queria trazer né? existe algum pro, existem problemas relacionados com a, a ideia né? com esse aparelho psíquico tão permeável tão indeterminado tão transicional né proposto pelo freud e né? evoluído na contemporaneidade mas além disso né? eu, eu queria é, é, esses problemas eles são eles são produzidos pela relação intersubjetiva... né né, pela relação com o outro. Né, exige, essa relação com o outro pode é, favorecer ou produzir grandes obstáculos para a construção de um aparelho psíquico como esse. Né? E para isso, eu vou tentar entrar, entrar na segunda questão, né, que é a questão é, é, do narcisismo. Né? É, vamos vamos lembrar, o que que, né, lembrar o texto de 1914, Introdução ao Narcisismo. Em que o Freud vai produzir a teoria do narcisismo primário. Né? Na teoria do narcisismo primário, né? Na, é, é, é uma teoria centrífuga, né? em, que, em que o eu né? é o primeiro objeto unificado da libido, né? uma nova ação psíquica do autoerotismo né? produz o narcisismo. E esse narcisismo, o, reva... o eu passa a ser um reservatório da libido, que distribui né? essa energia pulsional peróptica para os objetos e pode recolhê las em situações específicas de frustração, né? Veja bem, é, é um movimento então do centro para a periferia e isso só é nesse texto de 14, é abalada essa concepção do nascimento primário na, na, a partir é, do papel do narcisismo parental na construção do narcisismo e da sua da fantasia de sua majestade do bebê, né? Essa essa ideia que, que abre caminho para a intersubjetividade do narcisismo, ela é bastante é... É bastante é, transformada, ela é bastante amplificada. Essa parte final do introdução ao racismo é bastante amplificada no Eu e o Isso. Eu vou, dar, eu vou trazer duas citações aqui do texto para mostrar isso para vocês. Né? Primeira citação: Se o eu assume os traços do objeto, como que se oferece ele próprio ao ídolo como objeto de amor, procura compensá-lo de sua perda, dizendo: Veja, você pode amar a mim também. Eu sou tão semelhante ao objeto. A segunda citação é ainda mais explícita. Um importante desenvolvimento haveria de ser feito agora na teoria do narcisismo. Bem no início, toda a libido, prestem bem atenção, se acha acumulada no ID, enquanto o eu ainda está em formação ou é fraco. O ID envia parte dessa libido para investimentos objetais eróticos, e com isso, o eu fortalecido procura apoderar-se dessa libido objetal e impor-se ao ID como objeto de amor o narcisismo do eu isso eu quero que vocês prestem atenção nessa frase final o narcisismo do eu é então um narcisismo secundário subtraído dos objetos então vejam bem né isso essa teoria do narcisismo primário ela é completamente abandonada pelo freud na minha opinião a partir do ego e o id isso que né isso que o existe uma dependência né? E aí, eu vou já introduzir uma, a última questão aqui, que é a questão da, da dependência do eu. Existe algo né, que está que, que, que na relação com o objeto. Né? É, é, é dessa relação com o objeto que, de uma certa maneira, né, é, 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 independe né, do narcisismo primário e da função do eu. O eu se enriquece. Vejam bem, o Freud vai dizer depois que o eu se enriquece do investimento do isso nos objetos, ou seja, a vitalidade do eu, ela é derivada do investimento do isso nos objetos e diríamos nós então, eu posso dizer com muitos outros autores, não estou dizendo isso da minha cabeça, né, é do investimento dos objetos no eu, né? é preciso o investimento, né? de, de outro humano, né de, né, nesse eu para que esse eu possa então né, é, é, ter a sensação de vitalidade e de que a vida vale a pena de ser vivida né? e isso pode ser profundamente rompido como a gente sabe por milhões de autores posteriores a Freud né, é, é a partir né, quando esse ambiente humano ele não não produz essa função né? quando esse ambiente humano não produz essa função né, de investimento né, é, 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 nessa potencialidade, nesse lugar vazio, nesse tornar-se que a gente vai estar chamando de eu, alguma coisa aí se desvitaliza. E a clínica contemporânea, sem dúvida alguma, é, uma, é um testemunho dessa desvitalização, dessa possibilidade de desvitalização. Não é à toa que, nesse texto, o Elvin né, o Freud, é, ele, é, é, ele, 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 ele cita muito a melancolia como uma patologia. Ele cita mais a melancolia nesse texto do que a histeria, por exemplo. Né? E isso é curioso. É curioso. Ele vai dizer, por exemplo, que a identificação melancólica é muito mais abrangente do que ele havia imaginado. E essa desvitalização narcísica caracterizada pela melancolia é a possibilidade exatamente de, uma, de um certo tipo de relação ambiental que o Freud não desenvolve, que ele não... mas ele, ele dá pistas aqui para que a gente possa seguir nessa direção, né? E isso nos leva, então, ao terceiro ponto, que é a questão do supereu, né? É, é, assim, o Freud, ele tá. É, é, vamos lembrar que um dos principais hipóteses fundamentais desse texto do egoide é a do da maior parte do eu sem né? E ele vai, ele quando ele introduz essa discussão entre o supereu, ele vai tentar mostrar que a relação, se a gente só... Ele vai dizer, primeiro, uma coisa estranha, né? acho que o Benito vai poder falar disso muito melhor que eu, que é, é, é ego e id são instâncias passíveis de existir em outros animais, mas não o supereu. O supereu seria alguma coisa especificamente humana, uma coisa assim né? é bastante curiosa que o Freud... Imaginar um animal com eu, né Por né? Um, outro, um outro ser vivo com, com, dotado de eu. Né? Mas, de qualquer maneira, é, ele vai dizer que, se a gente for pensar né, nessa. Né, e que o eu é uma diferenciação do isso, né, produzido pelo contato com o mundo exterior, e a importância da percepção, e, da né, e depois da consciência, né, nessa diferenciação de, de instâncias a gente não vai não compreender jamais por que, que a é maior parte do eu é inconsciente então essa é a lacuna né essa essa maior parte do eu ser inconsciente é exatamente o papel que vai ser ocupado pelo superior nesse texto né um super eu que ele ele é formado bi né Bifasicamente, né primeiro ele, ele Freud faz uma, uma afirmação assim não passível de qualquer tipo de, de de discussão que é a identificação com o pai da ordem primitiva. né? Existe uma identificação direta, Freud vai chamar em psicologia das massas essa identificação de identificação primária e depois, né? O superior ele de fato ele é, ele é consolidado, né? Como se um esquema de superior, um proto superior se fosse tivesse ligado a esse esquema de identificação primária que seria atualizado no édito, né? né, né nos processos edípicos, etc. Então, é, é, eu, eu queria. É, eu, eu acho que essa questão do superior ela instaura uma questão que eu queria discutir com vocês, que é, é a discussão sobre assimetria. Né? Quer dizer, que é, a questão central que o Freud começa a trabalhar é que existe no psiquismo uma assimetria né, entre adulto e criança, né? que começa a ser trabalhada exatamente. Dizer, o supereu é, é, seria seria a internalização a construção de uma instância que poderia né, que é extremamente infantil pulsionalizada cruel invejosa né, é, que no entanto ela tem um certo poder psíquico né, que representará né, o mundo adulto né, para um ser desamparado que é essa criança né? então é, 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 isso, isso é uma questão que que eu quero discutir com vocês. É como. Eu vou trazer uma citação aqui para que a gente possa comentá la um pouco. Né? Ele vai dizer em certa parte do texto, assim, assim afirmamos repetidamente que o eu se constitui em boa parte de identificações que estão no lugar de objetos abandonados pelo índice. Que as primeiras. Isso é Quero sublinhar, as primeiras dessas identificações agem regularmente como instância especial dentro do eu, confrontando este como supereu. Enquanto mais tarde, o, essa é a outra parte que eu queria sublinhar. Então, as primeiras identificações, né, são essa instância especial do eu. São as primeiras identificações. Por isso que tem essa importância da identificação primária. São supereu. Enquanto mais tarde, mais tarde. O eu fortalecido pode se comportar de modo mais resistente às influências dessa, dessas identificações. Vejam bem: ele, ele nessa né, tem aí a constituição da identificação primária, as primeiras identificações, está ligado a essa, a, essa, né, a, essa, a essa parte especial do eu que ele vai chamar de supereu, e que, com o tempo, né, o eu se fortalece e fica relativamente independente. Do poder dessas identificações. Mas a pergunta que eu queria trazer para vocês é de que maneira né, um eu, né, frágil, né, é, é precário, misturado com o outro, pode, de uma certa maneira, resistir, né, ter alguma independência do poder dessa instância superegoica que humilha, acoça é vingativa, ciumenta, né? que representa na identificação na dedicação primária simplesmente nada menos do que o pai da ordem primitiva né? Né? Um adulto representa um adulto que não que não pode conviver com o crescimento dos seus filhos né? Então é, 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 o Freud, o Freud vai, vai dizer né eu, eu vou tentar terminar daqui a pouco, mas ainda falta um pouquinho, peço desculpas a vocês, me atrasei. Né? É, eu estou dentro do tempo que o Sérgio é, me, me ofereceu, de 40 minutos de máximo, mas eu estou longe ainda do que eu queria. Eu queria falar um pouquinho menos. Né? Mas é, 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 é que o que eu queria dis discutir com vocês é que é muito difícil imaginar que sem a participação do ambiente, sem a participação de um ambiente que não é unívoco, que pode fazer frente a essa instância superegoica, né, que pode é, fortalecer, né, para par e passo esse eu, né, para que ele possa ter alguma independência dessa, dessas identificações primitivas que o Freud está chamando de supereu, sem isso, né, sem a, a importância da intersubjetividade e de um ambiente heterogêneo e plurívoco, né, Vou fazendo esse neologismo para diferenciar um ambiente unívoco do supereu, né, o Adam Phillips no livro recente ele, ele chama o supereu de de burro, né, de, de monolítico, né, de né? É, sem isso, né, é, sem isso não seria possível, né é, se independesse, né? uma possibilidade de uma, de uma existência minimamente é, é, autônoma, não autônoma, mas com um grau de dependência do outro satisfatório, né? Então, é, é, eu vou dar um exemplo para vocês, um exemplo clínico, né, é, é, para mostrar é, que é um exemplo da nossa de uma outra pesquisa que a gente fez no Bempec com pacientes tímidos, tímidos né? que mostra é, é que essa ideia de internalização né de internalização de uma instância de julgamento moral e de que e, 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 né e, e, e de que de uma certa maneira o eu ele pode, ele pode fazer frente a, essa, a, a essas injunções a partir do seu desenvolvimento como isso é problemático na contemporaneidade né então é, é, eu vou ler aqui para vocês uma coisa que eu escrevi. Né? O exemplo dos sujeitos tímidos escutados por nós no Nepec é eloquente nesse sentido. Esses sujeitos diagnosticados como fóbicos sociais não suportavam a exposição de suas imagens em situações banais. Eles se sentiam transparentes para os outros, mas não para eles mesmos, de modo que o outro poderia ver algo nele geralmente terrível que ele desconhecia. A única proteção era se esconder era abrir mão do mundo social a não ser em situações específicas. Não importava se o outro parecia ter para com eles uma atitude hostil ou não. É, só a possibilidade de humilhação era permanente. Era um sentimento impossível de ignorar. Para eles, a vergonha narcísica, né, que é um outro tipo de experiência de dor moral, substituía a culpa edípica. Chegamos a formular essa hipótese para alguns casos. O fato é que, longe da internalização superegoica suposta por Freud, a instância de julgamento moral se espraiava pelo ambiente humano, pelo olhar de qualquer um, reproduzindo relações primitivas que esses sujeitos tiveram com suas figuras parentais. Tratava-se, a nosso ver, de um formato diferente de superior. Para terminar, eu já vou. Né, é, Estou é, terminando. Eu queria discutir um pouquinho então, né, é, é a importância nesse texto da noção de desamparo e comparar essa noção com a ideia de dependência, né, e tentar problematizar um pouco a sinonímia que o Freud faz de desamparo e dependência, né? É, é, então, desde os anos 20, né, é, o Freud vai cada vez mais é, é, dando ênfase à ideia de desamparo como um móvel, né? o desamparo, como uma categoria biológica, ele chama essa categoria de categoria biológica, que é fundamental para a gente compreender né? a de... Né? Essa permeabilidade do aparelho psíquico, tal qual ele configura nesse texto o eu e o isso. Né? Então eu vou para mostrar para vocês como Freud considera desamparo e dependência como sinônimos. Eu vou aqui ler um pequeno trecho aqui para vocês. Né? Considerando uma vez mais a gênese do supereu, tal como foi aqui descrita, nós o vemos como resultado de dois fatores biológicos altamente significativos o longo desamparo e dependência infantil do ser humano e o fato de seu complexo de Édipo que relacionamos à interrupção do desenvolvimento da libido pelo período da latência e assim o começo em dois tempos da vida sexual então eu queria problematizar essa sinônimo de desamparo e dependência né é, é, então a ideia de, de de, de, de um sujeito desamparado, é a ideia de um sujeito com uma certa descontinuidade em relação ao ambiente, descontinuidade em relação à autoridade, e um sujeito que não, que tem, não, não tem recursos que ele deveria ter, né? que ele imaginaria que poderia ter, diante das ameaças que ele sofre, tanto internas quanto externas. Né? Né? Freud sempre acreditou, como a gente sabe, que as ameaças externas elas são mais fáceis de lidar com as ameaças internas. Né? Freud repetiu isso, do conceito de pulsão, né? e da, da dificuldade que a gente tem de lidar com o mundo pulsional, advém daí. Né? Então, é, é, vejam bem, é, para o Freud, de uma certa maneira, a possibilidade de estabilização na fase edípica do supereu está relacionado com um certo amparo né? que essa instância poderá produzir né, Para um sujeito desamparado né, diante das ameaças. Né, ad, né, ele, ele chegou a acreditar na dissolução do complexo de Édipo, né, na possibilidade de né, de, de, uma certa, de um certo arranjo, de uma certa estabilização do psiquismo a partir exatamente do amparo né, que a construção dessa instância superegoica poderia produzir. Para o sujeito. Eu queria agora problematizar isso tudo, vocês já conhecem, então a partir daí eu me sinto mais à vontade para problematizar essa concepção de desamparo tal qual está descrita aqui no Elvin essa questão biológica de desamparo. É, essa ideia de desamparo ela é absolutamente é, solidária de um certo ideal de autonomia, né? Um ideal de autonomia esse que sofreu muitas mutações desde a da história da modernidade. O Pierre Castel, num livro recente, ele vai dizer que a gente passou de um estado de autonomia-aspiração para um estado de autonomia-condição. Não vai dar para explicar muito bem o que é isso agora, mas o fato é que tem a ideia de autonomia ela é uma ideia né, que essa aspiração pela autonomia né? É alguma coisa que está que absolutamente. É, é, o desamparo é exatamente uma frustração, né? um certo impossível de realização desse ideal de autonomia, que é uma aspiração social e cultural de um certo recorte histórico do mundo, do mundo humano né? um recorte histórico muito recente e muito circunscrito. Né, de determinados grupos humanos do qual Freud fazia parte, né? Então, é, se a gente pensar, vejam bem, ser dependente, né? E aí eu já coloco, problematizo a questão da dependência. Ser dependente, é, de maneira nenhuma, é ser desamparado. Né? Ser dependente, ou seja, é, é, se olharmos para o desenvolvimento humano de modo menos individualista e mais intersubjetivo, podemos imaginar que o desamparo possa ser um ponto de chegada e não um ponto de partida. Eu vou ler para poder terminar, senão o vou acabar <laughs> me perdendo. O processo de subjetivação é suficientemente lento para nascermos misturados em grande medida com o outro e dependemos de maneira não conflitiva a parte do outro, dependendo de maneira confrontiva, da parte do outro que não está misturada conosco. Como disse o Winnicott, o melhor de quem se ocupa de nós, o que quem se ocupa de nós pode fazer é manter, uma certa de, é manter essa dependência, essa mistura inicial radicalmente inconsciente, e ele acrescenta. Jamais ultrapassaremos o fato de estarmos rumo à independência sem que esta seja realizada. Esta busca, todavia, não precisa se tornar a fonte da nossa frustração, Disse antes que o desamparo pode ser um ponto de chegada e não de partida, porque o sujeito desamparado é uma boa definição do que representa nossos principais desafios éticos. O sujeito desamparado estará apto a multiplicar suas relações de dependência, porque ele realiza, em alguma medida, que esta é a única maneira de fazer face ao desamparo que laboriosamente alcançou. Seu grau parcial de autonomia será proporcional à sua aceitação da dependência. Termino com essa questão porque ela me parece decisiva para os nossos desafios humanos atuais. Numa live feita pelo Benilton, eu vou dialogar com o Benilton, no início da pandemia, ele se mostrava esperançoso de que este acontecimento catastrófico radical pudesse nos fazer aceitar melhor a nossa interdependência de base para com os outros seres humanos e para com o nosso ambiente natural lidar de modo diferente com a nossa dependência constitutiva me parece o único caminho para enfrentar os problemas postos em marcha pela desigualdade, pela precariedade e pela vulnerabilidade que está sujeita a maioria de nossos semelhantes no mundo não lutamos pela igualdade de direitos, de oportunidades ou contra as violências racial, de gênero, de classe porque somos bons ou queremos o bem. O fazemos porque somos todos interdependentes. E a aceitação deste fato é a melhor maneira de lidar com o desamparo precoce, já que este, sim, ao contrário do desamparo arduamente construído, impede a realização de potencialidade e ceifa vitalidade de imensos grupos humanos. Era isso que eu queria né, falar para vocês. Peço desculpas porque me alonguei mais, porque eu queria um abraço.